sobre quanto custa morar em São Paulo. A gente vai falar um pouquinho dos valores de gastos que a gente tem aqui, só que ao mesmo tempo a gente foi convidado para ficar num Airbnb em Moema, num bairro que é um... Obrigado. Pode pegar. Num bairro que é mais nobre de São Paulo. A gente vai tentar apontar algumas diferenças de bairro e tudo. Só que quando a gente pensa em São Paulo, pensa tipo na região ali da Paulista, pensa na região até do centro mesmo, nessa região, Zona Sul, Zona Oeste, esses vão ser mais ou menos os gastos, junto com a experiência de como é a vida paulistana. Então, é uma quarta-feira, a gente tinha que vir numa padoca paulistana, lanchonete paulistana. Moema fica bem abaixo da passagem de aviões pro aeroporto de Congonhas, então sempre tem avião passando, mas enfim, vai ser isso, uma experiência de paulistano, uma lanchonete paulistana, almoço, a gente pegou uma feijoadinha, a primeira coisa é comer fora, né, essa é a base de gastos, eu acho, de comer fora num local bem paulistano mesmo, né, que é tipo prato comercial, prato executivo, o comercial sempre fica nessa faixa de 20 a 30 reais, executivo de 30 a 40 reais, alguns locais são mais caros. Geralmente essas lanchonetes tem de tudo. Tem, aqui tem beirute, tem salada, tem trocentos pratos diferentes, tem café da manhã, tem happy hour, é tudo. Essa daqui é a feijoada média, que em teoria é a menor que tem aqui. Ela foi 59, porque essa daqui a gente pediu a light, né? Então basicamente vem tudo menos os miúdos dentro do feijão. Uma coisa que eu achei legal desse é que eles têm um pedaço aqui com bastante linguiça e tudo mais, carne seca, só que aí tem um outro que vem só a parte mais de feijão mesmo para não ficar seco, que acontece bastante. E uma coisa legal e interessante também de São Paulo é que executivos, comerciais, nessas lanchonetes elas são muito bem servidos. Então esse daqui em teoria era para ser uma pessoa, tem a grande também, só que geralmente serve muito, muito mesmo. E é isso, e outra coisa, eu tava conversando com o pessoal do escritório que não é de São Paulo, né? E eu não sabia que quarta-feira não é o dia nacional da feijoada, assim, é mais São Paulo mesmo. Então, comenta aqui, se você não é de São Paulo, qual que é o dia da feijoada? Acho que pelo jeito sábado é o dia padrão de todo mundo, mas aparentemente tem de outros dias. Pra mim é muito estranho isso. Não é por nada não, mas acho que esse daqui foi o mais barato possível de tipo feijoada, custo-benefício, assim, tava muito gostosa mesmo pelo preço. É, deu R$78 a gente, né, nós dois almoçando, tomando uma água com gás e um suco. É, e agora a gente vai para um mercado, vamos ver, só que aí tem um fator de Moema mesmo, os mercados daqui aí não são mercados baratos não. E a gente achou interessante fazer um quanto custa aqui em Moema, tipo, falando obviamente de outros pontos, né, mas pautando mais assim o resto dos custos andando por Moema, porque a gente quase virou morador de Moema nesse último... A gente quase abandonou o centro de São Paulo. A gente não teve coragem no final. Não, o lugar que a gente queria alugou. É. Entendeu? A gente não teve a chance de fazer essa escolha. A gente foi tentado nesse começo, porque a gente basicamente ia pagar muito próximo do que a gente pagaria, um pouquinho mais caro, pra ter, acho que o dobro da metragem quadrada, num apartamento mais antigo, não teria condomínio, que nem o que a gente vai mostrar hoje, por exemplo, né? Mas aí a gente não deu, né? Não deu certo, e a gente acabou não procurando mais mesmo, a gente decidiu ficar onde a gente estava, porque a gente tava muito nessa mesa, assim, era o dobro do espaço, isso é muito legal, mas perder essa vibe de centro e a gente só não conseguiu. Quem sabe mais pra frente, mas por enquanto a gente tá contente mesmo lá. Só que de fato é um bairro muito gostoso, assim, ele tem uma vibe mais de bairro mesmo, né? Não é tão caótico, parece que o ritmo ainda é São Paulo, ainda tem muita coisa pra fazer, ainda tem muita coisa legal, mas o ritmo é bem mais lento do que lá no centro. Isso é ruim e é bom também. A maior parte do tempo é bom. Por isso que a gente tava nessa dúvida, né? Mas enfim, aquela vibe caótica de São Paulo, ela tá no centro. É óbvio que quem não mora no centro geralmente trabalha ou nessas regiões ou em regiões mais afastadas, e é caótico porque é todo mundo indo para essas regiões também. Mas enfim, quando você mora nesses bairros aqui, você tem um ritmo de vida muito mais slow do que o ritmo de vida que a gente mostra.
por 14 reais não tá tão caro assim, não. Tipo, tá o preço de suco industrializado. Então. Bem, vamos lá, né? Se você não conhece o Natural da Terra, não é um mercado barato, mas ele também é um mercado muito bom. Ele tem de tudo. Tem sucos feitos por eles, que acabam sendo o mesmo preço de sucos industriais de marcas caras também. Muita coisa pronta, como sopas, saladinhas de fruta, bastante massa, muita opção de sushi, opção diversa de pães também, e obviamente muitos legumes, vegetais e frutas. O Natural da Terra, ele surgiu como um hortifruti, então ele é muito forte nisso. E além de tudo, você tem peixaria e açougue. Você pode ver os preços aqui na tela, que não são dos mais baratos. Mas comparando com a nossa experiência, no mercado que a gente vai, numa região mais central da cidade, não fez tanta diferença assim. Eu tô muito impressionada, eles fazem tudo, até sorvete. Tá bem docinho, tá bem bom. E bem do lado do Natural da Terra aqui, tem uma padaria que é muito gostosa mesmo, que é o Feito à Mão. É, a gente tá muito cheio pra ir. Quem sabe a gente não passa lá depois, mas ela é muito boa. E também uma coisa legal de São Paulo, né? Tem várias padarias mega artesanais, que essas sim de fato são muito caras, mas assim, as coisas são muito gostosas. Moema também não escapa da construção o tempo inteiro. A gente ficou, acho que uma semana, morando de fato aqui em Moema, e tem uma hora que você já não escuta mais o barulho do avião. Na verdade, você escuta, né? Ele tá lá, mas ele não te incomoda. Falando em barulho? Moema é um bairro que a gente conhece bastante porque os meus pais, eles moram aqui, né? A gente, na primeira semana do ano, eles foram viajar e a gente ficou tipo uma semana tomando conta do Bono, que é o doguinho deles. E é muito gostoso mesmo o bairro, assim. E de fato, tem esse fator, né, de que é um avião passando na sua cabeça o tempo inteiro. Mas realmente, depois de um tempo, você praticamente, sei lá, não escuta mais o avião. Vamos sentir do Airbnb, né? E aí a gente vai falar de uma coisa que também é muito importante em relação a gastos. Acho que é a segunda coisa mais importante, depois do gasto de moradia que a gente vai mostrar no final, né? Que é de locomoção, de transporte. Está bem na frente do metrô Eucaliptus, que é a linha Lilás de São Paulo, e também tem um corredorzão aqui de ônibus. E agora eu acho que é um bom momento para falar de transporte. Aqui é a Avenida Ibirapuera. De transporte são essas duas mesmo, né? Ônibus e trens e metrôs para você se locomover. Óbvio que tem carro, só que carro tem muito trânsito. Assim, de fato, qualquer coisa que você for fazer, você vai pegar muito trânsito. Só que em compensação também, nos momentos de trânsito, os transportes públicos evidentemente que vão ficar muito cheios. Por isso que fica muito mais caro morar nessas regiões que são mais próximas dos locais mais comerciais, empresariais, onde todo mundo vai, né? Porque você acaba não ficando tanto tempo no transporte público. Eu trabalho mais ali na região do Itaim, e agora, se você não viu ainda, meu principal meio de transporte é a bicicleta, porque de fato não é tão longe, né? De 20 minutos eu consigo ir de bike. Só que bicicleta de fato não é uma realidade, né? É uma realidade só se você está relativamente próximo dos locais. E os transportes em São Paulo, assim, acho que dá até para fazer um vídeo mais específico disso. Eles, no geral, são muito bons, os ônibus são muito bons, a gente sempre pega tanto ônibus quanto metrô, então assim, eu vou colocar um compilado de vídeos que mostre mais disso, né? Mas eles de fato funcionam muito bem, só que tem esse disclaimer de que ficam muito cheios em horários de pico. Na verdade, eles estão sempre muito cheios agora, né? Tipo, não tem nenhum momento que eles estão vazios. Mas basicamente esses são os nossos gastos, né? Tipo, eu tenho a assinatura lá da Tembici de bicicleta compartilhada, porque nessa região todo lugar tem. Eu acho que atende bem dessa forma. Por exemplo, eu tava em Pinheiros e eu vim pra Moema com essas bikes mesmo, né? Assim, eu pago R$35 no mês pra tirar elas de forma gratuita, contanto que eu não faça uma viagem de mais de 45 minutos. E
mais de 3 vezes no dia. E eventualmente eu pego mais ônibus do que metrô, que é R$5, né? E Uber. A gente usa relativamente bastante Uber, o que eu também acho que geralmente compensa muito mais do que carro mesmo. Assim, acho que só o estacionamento, que geralmente você precisa pegar, você precisa colocar, já sai mais caro do que você pegar um Uber e ir de volta para algum lugar, sabe? Então, existe carro compartilhado também, tipo a Alto ou Turbo. Sim, que a gente usa muito pouco. A gente usa muito mais para sair da cidade do que para andar na cidade em si. Geralmente o Uber acaba valendo mais a pena. Chegamos, tem um mercadinho bem baixo. Um Oxxo. Tem uma coisa que tem muito em São Paulo, são Oxxos agora. A gente foi convidado para ficar hospedado no Next One Ibirapuera, num Airbnb que tinha sido acabado de inaugurar. Sério, a gente foi o primeiro a entrar nesse Airbnb. E aí foi bem fácil, eles fizeram um cadastro facial pra gente poder entrar nos dias que a gente estivesse por lá. E o nosso Airbnb ficava no primeiro andar. Essa vai ser a nossa casa pelas próximas 48 horas, mais ou menos. Acho que a gente não vai falar tanto do apartamento em si, a gente vai fazer um vídeo falando dele. Porque a gente achou bem interessante. Ele tá muito lindo e tá com cheiro de novo. O ar-condicionado aqui ajuda... Tudo bem que eu acho que tá muito quente durante o dia e depois ele vai... Tipo, as coisas vão esfriando muito rápido. A gente tá em agosto, acho que esse vídeo vai sair em setembro. Então tá meio estranho o tempo, né? Mas tá quente, assim, tipo, durante o dia tá quente. E a gente é o primeiro inquilino daqui, desse Airbnb. O pessoal da J-Host, que tem esse Airbnb aqui, quem chamou a gente foi o pessoal da KeyBnB, que, tipo, foi quem intermediou isso tudo. E além de tudo, a gente ganhou presentinhos, a gente ganhou mimos da Casa Chique. Chegando no apartamento, a gente ganhou uma cesta aqui com várias coisinhas pra comer e beber da KeyBnB. Você ganhou até um brinquinho. Uhum. Os brinquinhos de pérola. Uma semijoia da Bruna Moreski. Que nem eu comentei, é um apartamento pequenininho, mas a gente vai fazer, eu acho que um geralzão, falando, mostrando o condomínio também, que eu acho que deu pra ver que ele é novinho, então vai ter bastante coisa. Mas a gente tem uma cama queen aqui junto com mais presentinhos pra gente. É uma manta da Casa Chique. Mano, olha isso. Mas o que importa pra esse vídeo aqui são custos. Então, que nem eu falei, aqui é um Airbnb, mas é um apartamento mesmo. Tem pessoas morando aqui, tudo. A gente tá numa localização muito boa, que é tipo lá do metrô Eucaliptus, que nem a gente mostrou, né? Eu vou pesquisar, eu não cheguei a pesquisar mesmo, porque eu nem cheguei, não tive nem tempo mesmo de ver certinho o apartamento, o prédio e tudo. A gente fala mais ou menos o preço que seria o apartamento que a gente tava pensando em pegar. É um roupão. A gente ganhou um roupão também. E... Muito bom você de roupão, velho. Só faltou um whisky na mão só. Eu vou pegar agora o celular aqui e vamos ver valores. Tudo eu vou colocar valores de aluguel, tá? Esse apartamento aqui, que nem acho que dá pra ver nas fotos, tá mostrando em breve. É mais ou menos desse tamanho. Esse apartamento tem 31 metros quadrados, mas ele já tem um quarto, então ele é bem pocket mesmo, bem apertadinho, né? E ele tá custando, o valor total dele é R$4.500, tá? R$3.850 o aluguel. Esse daqui é no quinto andar, não é um site barato, né? Com certeza não é um site barato, mas eu acho que vai ficar nessa faixa de preço mesmo. Se você pensa em ficar num apartamento quase estúdio, um quarto em Moema, nessa região bem próximo do metrô, vai estar custando em torno de R$4.500. Luiz, meu Deus do céu, isso é muito caro. Sim, eu acho caro pra metragem quadrada. Mas que nem a gente falou, a gente tava flertando, paquerando um apartamentozinho aqui que ele era quanto? Era um apartamento de 2 quartos, quase uns 70 metros quadrados. Ia sair tudo R$3.350, mais ou menos. Mas aí era completamente diferente desse. Era um prédio antigo, não tinha nada no condomínio. Era só o prédio, só que o apartamento tava reformadinho. Então você consegue achar mais barato. Mas menos de 3 mil, pelo menos nessa região. Toda essa região, na real, né? Tipo, é muito difícil. Aqui a gente tá próximo de Moema. Do lado tem Vila Nova Conceição, que é a região mais cara de São Paulo inteira. Essa região também vai sair muito, muito, muito caro. Depois disso tem Itaim, Vila Olímpia,
Pinheiros, todos esses vão ficar mais ou menos nessa faixa de preço para muito mais. Vila Nova Conceição você acha com certeza estúdio por 5 mil, 6 mil reais. Eu sempre brinco nos vídeos que tem um fator muito importante em São Paulo, que é a Avenida Paulista. Tem, tipo, uma barreira social ali que a Paulista divide, que é insano. Tipo, quando você tá na Paulista, pra baixo dos Jardins, eu já mostrei esse contraste em alguns vídeos já. Jardins, e aí depois descendo, mostrando todos esses bairros que eu falo, eles são mais caros porque eles estão... Ele tá na parte mais nobre de São Paulo, e aí quando você tá no centro, que é Bela Vista, onde a gente mora, aí você vai descendo mais, aí tem Liberdade, tem o Centrão mesmo, Vila Buarque, Santa Cecília, até Barra Funda, que já não é centro mesmo, tem uma faixa de preço diferente. Esse apartamento aqui, 31 metros quadrados, mais nessa região do centro, aí você consegue achar ele por 3 mil, 3.500, tudo. Eu acho que dessa parte de valores de aluguel, nessa São Paulo, que eu tô acostumado a mostrar aqui, e eu repito, essa cidade ela é gigantesca, então existem várias São Paulos dentro de São Paulo. Assim, eu não consigo falar por toda a cidade. Ai, é muito mais barato do que isso, tipo, em outros... É óbvio que é muito mais barato do que isso, ou muito mais caro do que isso até, né? Mas os custos vão variar em torno disso. Fora desse custo mesmo, fixo de aluguel, condomínio, vai mais uns 300, 400 reais se você coloca internet, conta de luz, água, gás, que quase todos os prédios têm gás. Esse daqui aparentemente não tem, mas geralmente os prédios novos eles vão a gás e enfim, é isso. Você vai pagar mais ou menos isso. Mercado. A gente mostrou mercado, mas a gente não falou de custos de gastos de mercado. Isso varia muito, obviamente. Nem eu falei, o mercado que a gente vai é muito próximo do preço do mercado que a gente mostrou aqui do Natural da Terra. A gente gasta em torno de 1.500 a 2.000 reais de mercado. Eu acho que, com certeza você consegue gastar menos do que isso indo em outros mercados. Esse é o nosso gasto, é o que eu consigo falar. Então vamos pro finalmente desse vídeo. Eu tô num outro espaço porque eu já tô em casa já de novo, mas eu quis fazer isso depois de editar. Eu tô editando esse vídeo inclusive agora pra fazer a conclusão final, que é beleza. Então, quanto custa no geral morar em São Paulo? E eu acho que nem eu já falei muitas vezes nesse vídeo, depende muito, é muito variável. Pensando nessas localizações que eu falei nesse vídeo aqui, até uma pessoa perguntou pra mim, com um valor líquido ali de salário de 5 mil reais, eu consigo morar em São Paulo? Inclusive na região que eu tava falando, que é essa parte mais central. Sim, você consegue, com certeza, dá pra morar. Eu tenho um amigo que morou em São Paulo por menos do que esse valor. Você consegue sim. É muita coisa? Não é muita coisa. Não vai sobrar muita coisa no final do mês. Eu acho que se for pra aumentar essa faixa pra mais ou menos 7.500, aí você já tem, acho que, um estilo de vida que, tipo, é mais confortável, você consegue comer mais fora, fazer mais atividades no geral, que sai um pouquinho do cotidiano de gastos fixos. Eu acho que se você tem uma renda de 10 mil pra cima, aí você consegue morar tranquilo. De novo, o céu é o limite em São Paulo, você sempre consegue se endividar com um apartamento que seja muito mais luxuoso e tudo mais, mas com 10 mil dá super bem pra morar em São Paulo. Essa é uma resposta simples pra uma pergunta muito complexa, mas principalmente por conta desses últimos vídeos, desses últimos blogs, vários comentários apareceram em relação a isso e eu resolvi responder, até pra realmente tentar ajudar quem tá pensando em vir pra cá ou quem obrigatoriamente tá vindo pra cá por conta de serviço e tudo mais. Eu espero que tenha te ajudado, eu vou deixar uma descrição aqui um pouco mais elaborada, acho, desses gastos todos que eu falei no vídeo, também pra ajudar um pouquinho mais, e é isso. Dá um like nesse vídeo, comenta aqui o que você achou desses custos e assiste esse vídeo aqui, que tá passando na tela, pra aprender um pouquinho mais, ou ver um pouquinho mais de São Paulo.